Orando com Maria. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. E hoje nós vamos começar a novena Maria Passa à Frente. Já convido você a colocar a sua vida, a tua história nas mãos de Maria. Vamos fazer esta novena poderosa. Com fé, hoje, no primeiro dia, nós pedimos: Maria, passa à frente da minha vida. Deus reuniu as águas e as chamou de mar, reuniu todas as graças e as chamou de Maria. Palavras de São Luís Maria Grignion de Montfort. Peçamos então, Espírito Santo, para nós vivermos bem esta novena. Vinde, Espírito Santo, vinde por meio da poderosa intercessão do Imaculado Coração de Maria, vossa amadíssima esposa e nossa mãe. Hoje, no primeiro dia, nós estamos pedindo a Nossa Senhora que passe à frente da nossa vida. Rezemos com fé a ladainha: Maria, passa à frente da minha vida. Da minha vida, Maria, passa à frente. Dos meus anseios e receios, Maria, passa à frente. Das minhas intenções e necessidades, Maria, passa à frente. Dos meus desejos e dos meus sentimentos, Maria, passa à frente. Dos meus pensamentos e das minhas vontades, Maria, passa à frente. Da minha imaginação, criatividade e fantasia, Maria, passa à frente. Dos meus projetos, sonhos e aspirações, Maria, passa à frente. Dos meus ideais e objetivos, Maria, passa à frente. Das minhas lembranças e da minha memória, Maria, passa à frente. Da minha liberdade e das minhas posturas, Maria, passa à frente. Das minhas atitudes e das minhas palavras, Maria, passa à frente. Das minhas noites e dos meus dias, Maria, passa à frente. De tudo que é importante para mim, Maria, passa à frente. Do que sinto, de como estou e do que preciso, Maria, passa à frente. Do que me sobra e do que me falta, Maria, passa à frente. De tudo aquilo que eu já fiz, Maria, passa à frente. De tudo aquilo que ainda me resta fazer e ser, Maria, passa à frente. Da minha luta contra o pecado, Maria, passa à frente. Da minha vocação e santidade, Maria, passa à frente. Do meu passado, presente e futuro, Maria, passa à frente. E com fé, nós terminamos rezando a oração Maria, passa à frente. Vamos juntos, com fé, nessa certeza de que Nossa Senhora está passando à frente de tudo. Maria, passa à frente e vai abrindo estradas e caminhos, portas e portões, abrindo casas e corações. A mãe vai à frente e os filhos protegidos seguem seus passos. Maria, passa à frente e resolve tudo aquilo que somos incapazes de resolver. Mãe, cuida de tudo que não está ao nosso alcance. Tu tens poder para isso. Mãe, vai acalmando, serenando e tranquilizando os corações. Termina com o ódio, os rancores, as mágoas e as maldições. Tira teus filhos da perdição. Maria, tu és mãe e também porteira. Vai abrindo o coração das pessoas e as portas pelo caminho. Maria, eu te peço, passa à frente. Vai conduzindo, ajudando e curando os filhos que necessitam de ti. Ninguém foi decepcionado depois de ter invocado a vossa proteção. Só a Senhora, com o poder do teu Filho Jesus, pode resolver as coisas mais difíceis e impossíveis. No primeiro dia, Maria passa à frente da minha vida, rezemos juntos. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Estenda a sua mão e já peça a bênção de Nossa Senhora.
para esta novena, para que ela já vá passando à frente de tudo. Bênção, Mãe!